Oi, queridos. Hoje nós vamos falar do DNA de Lanterdi. Este Lanterdi é de 2018, um Eau de Parfum que eu comprei assim que lançou. Eu amei Lanterdi porque ele é uma surpresa. Tanto é que ele ganhou o prêmio internacional, ganhou o Fifi Award. Então é um perfume que se destaca na multidão. O Eau de Parfum é tão surpreendente que algumas pessoas não conseguem usá-lo, porque ele tem uma combinação, o seu DNA é principalmente tuberosa, flor de laranjeira e jasmim. E de fundo, patchouli, vetiver, ambroxan. É uma fragrância surpreendente. Quando lançou, todo mundo ficou alvoroçado. Algumas pessoas sentem cheiro de uva e eu sinto às vezes também, agora muito menos, porque eu já me acostumei com ele, mas esse cheirinho de uva vem principalmente quando tem tuberosa. Eu já reconheci isso. Essa fragrância, ela é encantadora e te leva para uma realidade paralela. Se você tiver um evento, para mim ela é muito versátil, você usa de dia, de noite. Que delícia, que delícia. Uma abertura pera e bergamota, portanto, uma abertura fresca. Aí, em 2019, vem o Eau de Toilette. E o Eau de Toilette eu não tinha, mas a Givenchy fez algo muito diferente desta vez. Ela criou um segundo Eau de Toilette. Então, se você tem o primeiro de 2019, saiba que agora há um outro Eau de Toilette e eu ganhei da Renner, o novo Eau de Toilette. E olha a diferença deles, é que o Eau de Parfum tem aqui o gargalo com o ícone da marca Givenchy em preto e o Eau de Toilette em prata. E a fragrância, o suco é também um pouco mais claro, estão vendo? O Eau de Toilette de 2022 difere do de 2019 em alguns aspectos. Ambos são mais focados na flor de laranjeira do que na tuberosa, mas este daqui de 2022 traz a flor de laranjeira em quatro fases diferentes: no extrato, no absoluto, no concreto e também a neroli. Então vejam que aqui a flor de laranjeira é a rainha absoluta, não é mais, embora tenha a tuberosa, volta a ter o jasmim. E este daqui passa a ter também uma combinação de três cítricos, alaranjados, talvez. É laranja, laranja amarga, bergamota. E aí você tem um cítrico alaranjado de saída, mais essa floralidade da flor de laranjeira e aquele fundo confortável, mas também super plural de patchouli, vetiver e sândalo. Lanterdi teve vários flankers ao longo desses poucos anos, porque é uma fragrância de muitíssimo sucesso. Às vezes trabalhando mais intensamente a tuberosa, como no primeiro caso, ou trabalhando mais a flor de laranjeira, no caso de fragrâncias mais frescas. Quando eles lançaram as versões Intense, que é esse preto, e o Rouge, que é o vermelho, eles trabalharam com gergelim torrado, que deixa a fragrância um pouco mais orientalizada até, e também com baunilha. Portanto, as fragrâncias, ao invés de serem florais, elas se tornaram orientais, orientais florais. Eu não vou trazer todas as versões, porque tinha versões couture, versões até mais sofisticadas sobre o jasmim, e essas são de pequenas edições. A gente está falando aqui das principais, tá? O Eau de Parfum, o Eau de Toilette, agora com essa mudança de 2019 uma e de 2022 outra. A Renner me mandou a de 2022, portanto, se vocês quiserem conhecer a nova, a Renner já tem a de 2022, Eau de Toilette. A Intense e a Rouge são as mais doces da linha, que tem baunilha.
E aí, queridos, vocês que me conhecem, eu nem preciso falar quais que eu prefiro, né? Mas vou falar aqui para os novos que ainda não me conhecem. É claro que eu prefiro o Eau de Parfum, que é o original, e estou encantada com o Eau de Toilette, principalmente porque a gente está no verão. O verão exige mais frescor e aqui a flor de laranjeira traz todo o frescor, mas sem deixar de lado a intensidade neurótica que tem Lanter D. Então, se vocês quiserem intensidade, olhem, fiquem com a Eau de Parfum e com a Eau de Toilette. E se quiserem frescor, sem dúvida nenhuma, a Eau de Toilette 2022 está lindíssima. Além de fresca, na saída, com os cítricos que mudaram essa fragrância, está trabalhada na flor de laranjeira, que é uma das minhas preferidas, principalmente no verão. Lanter D foi uma criação dos mesmos perfumistas que criaram Irresistible, de Givenchy. Então, parece que essa assinatura é mesmo IFF e dos mesmos perfumistas, trabalhando as rosas em Irresistible e as flores brancas, mas muito brancas, opulentas como tuberosa, jasmim e flor de laranjeira aqui. São Anne Flippo, Dominique Ropion e Fanny Ball. O mesmo trio de Irresistible é o trio que cria todas as fragrâncias de Lanter D. E a sua? Você já tem Lanter D? Qual delas é a sua preferência? Pode ser as mais docinhas também, a gente entende. Tem muitas formiguinhas que amam os doces. Não é o meu caso, mas se for o seu, traga aqui para mim. Eu vou amar saber. Um beijo, queridos.